tarde aí, galerinha. Olha o Chagas na estrada pelo litoral, litoral norte aí de São Paulo, né? Já estamos em São Paulo. No vídeo anterior eu saí da região de Trindade. Saí da região de Trindade, que pertence ao Rio de Janeiro, né? Estou indo em direção a Ubatuba. Aqui é a famosa Rio Santos. Famosa Rio Santos em direção a São Paulo. Todo o meu lado esquerdo aqui é litoral. É claro que eu não vou parar, eu tô a trabalho, tô voltando para São Paulo, né? Tô voltando aí para São Paulo. E como eu tinha comentado no vídeo anterior, na medida do possível aí a gente vai gravando alguns lugares aí interessantes. Essa aqui é a Rio Santos em direção a São Paulo, né? Em direção a Ubatuba, em direção a Santos. Agora é 15 horas e 17 minutos. Dia 18 de março de 2020. Vem comigo, galerinha. Vem conhecer São Paulo. Chagas na estrada, com imagem de cinema agora, hein? É HD, é Full HD, é Tri HD. Essa é a famosa GoPro. É a GoPro, hein? 8. GoPro Hero Black 8. Vamos proporcionar aí umas imagens bonitas para quem não conhece aqui a região. Como eu tinha comentado, né? Todo meu lado esquerdo aqui é litoral. Tem várias entradas aí para algumas praias. É, mas é como eu tinha comentado ali atrás. Tô a trabalho, tô a serviço, tô voltando pra casa, tô voltando pra São Paulo. Com fé em Deus, chegar lá em São Paulo por volta das 19h30. E a rodovia que eu estou pegando pra voltar pra São Paulo, primeiramente é essa que eu tô aqui, né? A Rio Santos, mais conhecida também como rodovia Governador Mário Covas. Estou indo em direção a São Paulo. Ali no centro de Ubatuba eu pego a rodovia Oswaldo Cruz em direção a São Luís do Paraitinga, Taubaté. Mas um pouquinho antes de Taubaté, que já é do lado da Dutra, eu saio da Oswaldo Cruz, entro na Carvalho Pinto. A Carvalho Pinto é a continuação dela, como se fosse uma via só. A continuação dela já é a rodovia Ayrton Senna. A Ayrton Senna já me joga dentro da Marginal Tietê. Marginal Tietê eu vou cortar toda a cidade, vou atravessar toda a cidade de São Paulo em direção à Zona Oeste de São Paulo. E pegarei a rodovia Presidente Castelo Branco. Do meu lado esquerdo aqui, Praia do Estaleiro. Todo lado esquerdo aqui, como eu tinha comentado, é região de praias, né? Tem várias entradas aí para praias. Outro detalhe também, galera, pode ser que eu não consiga gravar até São Paulo devido à durabilidade da câmera, né? Da bateria. Da bateria. Mas mesmo assim eu vou tentar ir economizando bateria. Ela já tá no modo econômico para poder gravar o máximo possível. E aí a gente depois, com o tempo, com bastante tempo, a gente vai fazer as edições e fazer o que tem para fazer para postar. Beleza? Um abraço, mais 5 minutos aí ainda indo pra cota. Mais pra frente a gente grava aí mais um pouco. Quando estiver chegando aí em Ubatuba, a gente grava lá mais um pouquinho também.
vamos mostrando para vocês aqui o litoral, litoral norte de São Paulo, né? Aqui já pertence a São Paulo. Se tiver alguma dúvida, pergunte. Se eu não te souber responder, eu vou tentar descobrir e darei a resposta assim que possível. Belezinha? Um abraço, fica com Deus. Proteção divina aí pra todo mundo, né? E vida que segue. Praia do Ubatumirim. Ubatumirim, tá do lado esquerdo aqui nessa rotatória. Abraço, voltaremos assim que possível. Caraguatatuba, Santos, São Paulo. Siga em frente. Caraguatatuba. Ali no centro de Ubatuba, eu vou ter que abastecer esse carro e aí a gente continua a viagem. Um abraço aí, galerinha. Fica com Deus. Voltaremos logo, hein? Pessoal trabalhando aqui na pista, não é nada grave, não é nada de anormal. E voltaremos logo. Um abraço.